pouca coisa, mas o que lembro de ir sempre com os meus pais para os treinos, lembro de ser uma alegria e que eram bons tempos. Era bem futebol, era mais um hobby, era uma diversão, era apenas para ir ter com os meus amigos e divertir-me. Acho que era a mesma coisa, o futebol só começa a ser um bocado mais, digamos, profissional quando há mais competições, a partir de sub-15, em que temos a seleção nacional, e acho que a partir daí começa a ser um pensamento um bocado diferente, mas sempre foi, até aí, sempre foi uma diversão. Sempre quis, nunca foi o meu foco, mas sempre quis ter esta vida e felizmente estou aqui. Foi bom, ele apenas confiou em mim, acho que foi um ar novo que entrou no clube e confiou em mim e só lhe tenho que agradecer. É sempre um choque porque não estamos habituados, jogadores que cresci a ver a jogar e acaba por ser sempre um choque bastante grande, mas eles todos sempre me trataram bem, portanto acabou por ser uma adaptação natural. Sim, tínhamos muitos e acho que o Barcelona continua a ser e sempre será, pelo clube que é, portanto. Mas acho que depois acabam por ser pessoas normais e acolher sempre as pessoas da melhor forma. Bom, acabei por participar em muitos jogos, acho que também era muito novo, mas estou contente por aquilo que fiz e acho que foi uma grande aprendizagem. A única coisa que eu posso apontar que eu sempre digo é que eles são ambos muito exigentes. Pode, se calhar talvez o Cristiano possa parecer um bocadinho mais, mas são os dois muito exigentes e querem ganhar a todo custo. Sim, o Mister na altura mandou-me mensagem e mostrou o interesse em que pudesse contar comigo e eu a partir desse momento não olhei para outra coisa e sempre quis vir para cá porque teve muita influência. É de muita exigência, ele quer sempre mais e melhor para com ele mesmo e para com os jogadores, portanto eu acho que ele tira sempre o máximo de cada jogador e acho que acredito que a exigência é... Acho que ele passa também isso, mas é mesmo o fator com que ele faz com que toda a gente ande de uma forma diferente. Sim, fico sempre satisfeito. Quero sempre mais e melhor, sou sempre a pessoa que mais exige de mim próprio, mas acho que acabei por fazer uma boa época e estou satisfeito. Simplesmente acho que também tem sido mais pelos resultados, porque a época passada acho que também tínhamos um bom volume de jogo, mas acho que este ano tem sido mesmo, conseguimos traduzir isso em golos e em vitórias e acho que é a maior diferença. Sabemos sempre que são equipas difíceis, têm sempre possibilidade também de ganhar todos os jogos. Gosto de jogar em qualquer uma, desde que possa ajudar a equipa. Depois também hoje em dia o futebol não é posicional, há sempre muito movimento, portanto para mim é igual jogar em qualquer posição do ataque. Muito satisfeito, Lisboa também é uma grande cidade, gosto muito de estar cá e tenho sentido sempre o apoio dos adeptos, o apoio dos meus colegas e do treinador, portanto estou muito satisfeito de cá estar. Não, sinto a equipa bem preparada, sabemos aquilo que temos que fazer e claramente que estamos focados e com vontade de ganhar o jogo. Como jogamos sempre, acabamos por jogar sempre 3 em 3 dias, normalmente acaba por ser algo natural, claro que são sempre jogos que nos despertam algo mais, mas estamos com vontade de jogar e de ganhar. Sabemos que é uma equipa muito difícil, sabemos que tem bastante bem assente a ideia do Mister, não é? De Sérgio Conceição, sabemos aquilo que existe, sabemos a vontade também que eles têm para jogar estes jogos e pela raça que têm, portanto, sabemos sempre que é um jogo difícil, sempre foi, o histórico sempre o disse, portanto, estamos cientes que vai ser um jogo difícil, mas confiantes que podemos ganhar. Sim, vejo, claro que sim, estou muito feliz aqui, portanto, sim. Depende só um bocado, a partir do momento em que há confiança é diferente, mas ao início eu sou sempre um bocado mais fechado. Acho que há sempre pessoas que são um bocado mais alegres que as outras, mas acho que em geral o grupo todo acaba por se dar bem e acho que
que acaba por ser um conjunto todos juntos que nos divertimos e sabemos estar uns com os outros. Bom, diria que quem acaba por sofrer um bocadinho mais e é sempre mais brincalhão é o Quaresma. Toda a gente acaba sempre por chatear um bocado. E talvez diria o Osman, assim, porque gosta mais de estar na vida dele, no sítio dele também, como não fala português ainda, gosta mais de estar mais tranquilo. Isso, é aquilo que ele faz nos jogos, faz nos treinos, portanto, nós já estávamos um bocado à espera daquilo que ele podia trazer, um jogador diferente do que estávamos habituados e estamos felizes. Claro, qualquer jogador, desde que nos possa ajudar a ganhar os jogos, fico sempre entusiasmado para que os meus colegas tenham sucesso. Neste momento, focado em ajudar o Sporting, claro que se for convocado seria um orgulho enorme e sempre terei isso como um objetivo, mas estou focado em poder jogar o maior número de jogos e ajudar a equipa, e acho que isso acaba por ser uma consequência daquilo que eu fizer dentro de campo. Diria talvez a defesa das Juventus, acho que são bastante complicados, tanto no Barcelona como aqui no Sporting, acho que foi um jogo bastante difícil. Nenhum em específico, claro que sempre o Cristiano e o Messi, talvez eu também diria um pouco o Neymar por aquilo que faz dentro de campo, mas acho que sempre foi esses que cresci a ver jogar. Tranquilo, também tenho sempre muita a minha família cá, os meus amigos, portanto acaba por ser um bocado natural, gosto muito de Lisboa, gosto muito de viver em Portugal, portanto estou bastante satisfeito. Não sei, que não sou muito expansivo, que jogo futebol e que, não sei, gosto de estar com a minha família, gosto de sair, gosto de me vestir bem, gosto de aproveitar e gosto de praia, gosto de mar, talvez seria por aí.